about the next thing I got it. Friend. You're not a friend, eh? Danilo veio de carro, foi? Rapaz, é brincadeira. Foi não. Meu amigo índio. Dá um sorriso, pra câmera, né? Tchau. E aí, Leonardo? Pegar o amigão aí. Meu amigo Moraes. Meu amigo Moraes. Meu amigo Josué. Esse é o cara. Cheguei no limite, mas vi. Chegou, graças a Deus. E esses cabras, essa vergonha aí, tirar. Meu baile por aí. Pode mexer, Júlio, esse celular aí. Pegou de. Aê, Silva. Chegamos, né, Silva? Chegamos. Graças a Deus. Tem três ainda, três mais. Meu amigo, pode ver essa lavada ali. Vai ter um estampete. Aqui é o estampete do trevo, né? Tirar daí, tá aqui. O estampete do trevo. Eu virei um molho. O bicho tem que ser uma construção massa pra ficar bem as gatinhas lá, só com os pintos e tal. Tal. É. Vai, Chico, deixa que demora.